Radiofone do Brasil. Espera telefônica personalizada. Ou então você pode ter essa aqui. Que empresa é essa? Não sei. Você conhece essa empresa, hein? Sei que... E essa outra aqui? Ah, não tô ouvindo nada? Nem a gente. Por quê? Essas empresas que a gente acabou de mostrar para você não tem Radiofone do Brasil, não tem espera telefônica personalizada. E aí o que acontece, João? Não vende, não se comunica, não passa informações e a imagem que essa empresa fica tendo do outro lado da linha, na mão do cliente, é de uma empresa que não cuida, não trata bem, enfim, né? É uma empresa... despreocupada em atendimento, né? Então, atendimento é tudo hoje em dia. Principalmente na cidade de São Paulo, vamos falar? Cidade que vive de serviço. Radiofone do Brasil espera a telefônica personalizada. E aí, tudo muda. Fica assim, ó. Bem-vindo ao Shopping Express Store, a sua loja de eletroeletrônicos. No Shopping Express Store, você encontra as melhores marcas pelos menores preços. Contamos com funcionários treinados para orientá-lo na compra de qualquer item de nossa loja. Despachamos para todo o Brasil. Radiofone do Brasil espera a telefônica personalizada. Primeiro, informação que é muito importante. Segundo, agilidade, né, João? Tudo. A espera telefônica tem que gerar para você um movimento na linha. O movimento é que faz com que você venda, com que você divulgue mais, com que o seu cliente compre aquilo que você quer vender. Isso é o que se chama informação. Tá legal? Você pode fazer um merchan, você pode fazer o que você quiser, porque custa só... R$68 mensais. Tá? Por mês, R$68 por mês, o equipamento é deles, contrato de um ano e agora você tem direito a 3 alterações gratuitas. Totalmente grátis. Pode fazer mais, mas 3... grátis. Grátis. Por R$68 por mês. Ou então pode ter a musiquinha do gás, pode ter a frequência misturada, né? A VFM mal sintonizado quando alguém liga para sua empresa. Para, tá dando aí 2003, uma cara nova na sua empresa? É Radiofone do Brasil. Começa pelo telefone, aí o resto vai tudo, né? Tudo bem, né, João? O resto vai tudo bem. Fica tranquilo que 2003 vai ser um sucesso. Aproveite já, manda um abraço pros amigos. Um abração para você, cliente, amigos, colaboradores. Feliz 2003. Tá legal? Radiofone do Brasil, telefone. 3051-2695. 2003, mais feliz ainda na espera telefônica. 3051-2695. Radiofone do Brasil.